Fala galera, sejam bem-vindos ao canal do Gameplay Pro, trazendo para vocês hoje um vídeo aí diferente, bem inusitado mesmo. Esse aqui é diferente mesmo. O que aconteceu comigo foi o seguinte, galera. Eu tava conversando com o pessoal no TeamSpeak, conversando, conversando, precisava ir para um local, né, para fazer meus undermining. E aconteceu que eu não parei nas estrelas corretas para fazer o abastecimento, né? Você vê aqui. Eu tô pelo filtro do Star Class e eu não consegui fazer o abastecimento. Então, por exemplo, eu tô sem como andar aqui, né, na verdade. Então a gente vai fazer um teste o seguinte. Você vê que o meu combustível tá pequeno, não tem nenhuma estação aqui por perto, né? E eu não quero arriscar chegar naquele planeta, naquela outra estrela. E não tiver combustível suficiente, eu acabar tendo que dar rebuy na minha nave. Então eu pedi pro Black, fala aí, Black, beleza? E aí, pessoal, beleza? Black, ele vai me ajudar. Ele vai pular pra cá, né? Eu passei o sistema aí pra você, Black. Não, eu achei no Galaxy Map, vê se é esse que eu estou agora. Deixa eu ver aqui. É Cruise Sector HWN-A60. Não é esse mesmo. Vou colocar aqui no realístico. Informação. Só me chamar para o Wing. Tá aqui. Bom, o Black já tá aqui já no sistema onde está. Eu vou fazer o seguinte, eu vou chamar o Black para o Wing. Beleza, chamei. Ok. Vou abrir meu beacon, então aperto o número 4. Vai em funções. Beacon, eu vou abrir na Wing. Certo? Agora é só esperar o Black chegar aí. Então é o seguinte, galera. Não fica andando no Super Cruise para você não acabar com combustível. Porque aconteceu com o Perfect, né? O cara que joga com a gente aqui. Ele ficou rodando no Super Cruise e acabou o combustível dele total. E quando acaba o combustível do cara total, a nave não funciona mais nada, entendeu? A energia não funciona mais, porque o power plant também necessita do fuel para fabricar energia na nave, para te manter com oxigênio e para fazer todas as outras coisas. Então, o cara não conseguia abrir um bico, o cara não conseguia fazer nada. E aí, ferrou, entendeu? 10 macrômetros chegando. Desengage fundo agora. Devo estar pintando aí. Ah, acabei de ouvir o barulho já. O nosso amigo Black aí. Agora a Ele gente precisa. automaticamente ligou o Fuel Transfer. É mesmo? Ele funciona no Hardpoint. Eu defini no primário. Agora eu acho que basta eu apertar o botão primário apontando para você. Ele vai carregar. Vamos ver. Transferiu? Incoming fuel. Ah, tá vindo um Olha lá, tá robozinho. vindo, olha lá. Ah, que Receiving massa. fuel. Quanto ele carrega cada unidade dessa? Eu não sei, peraí que eu quero ver a animaçãozinha. Explode depois. Manda outra. Ele entrou dentro da minha nave. Legal, ele explode. Incoming fuel. Bom, ele encheu um terço. Receiving fuel. Tá quase na metade já. Vai mandando. Que massa, cara. Achei Incoming fuel. esse negócio legal, cara. Isso foi muito bem feito, cara. Receiving fuel. Eu achei muito interessante também. Ele avisa aqui, fui o transfer complete. Aí libera para mandar o próximo. Incoming fuel. Não dá para mandar vários de uma vez.
Receiving fuel. É muito legal isso também, cara, para nave de suporte, se a gente ver no futuro, naves que não quer colocar o full scoop na sua nave para não perder slot, né, de módulo. E aí o cara vai abastecendo a galera toda da fleet de comando, né, cara? Isso aí é muito legal. Num futuro isso vai funcionar lindo, né? Receiving fuel. E enche legal cada unidade? Sim, enche. Já tá quase Incoming fuel. No tanque cheio já. Receiving fuel. Pronto, tanque cheio. E é isso aí, galera. Ficamos Vamos por aqui. Tentar mandar um só pra ver o que dá quando Vê? Tá com o tanque cheio. Pode mandar, pode mandar. Incoming fuel. Receiving fuel. Agora não sei se o tanque tá cheio mesmo. Manda mais um. E o alternativo incoming lá? Fuel. Receiving fuel. Sim. Ah, ele começou a tirar do meu combustível agora. Entendi. E saiu um do meu combustível. Legal, muito legal isso aí. Mas funciona perfeito. Ficou muito bom, muito bem feito, cara, isso aqui. Mas é isso aí, galera. Um abraço pra você aí, o Black. Valeu aí pela ajuda, viu? Falou, Se você pra não é você. inscrito no canal, inscreva-se, dê seu like, compartilhe esse vídeo nas redes sociais aí entre os seus amigos que jogam Elite Dangerous, beleza? Um abraço pra vocês. E até mais.